Oi, gente! Sejam muito bem-vindas a mais um vlog. Hoje é quarta-feira, são 4h18 da tarde. Bom, fui compartilhando aí um pouco do meu dia com vocês através dessas ceninhas, né? Nesse estilo mais filminho que eu tô gostando de gravar. Compartilhei com vocês um pouco do almoço. Gente, a carne ficou uma delícia, viu? Deu super certo. Aí depois de um tempinho, eu fui ler um pouco. Essa leitura que eu fiz, né? Esse compromisso dessa leitura de parar ali e ler por 30 minutos, enfim, faz parte de um desafio que está rolando lá dentro do grupo exclusivo do Clube
clube da autoestima. Então, se você ainda não faz parte, você tá perdendo todas essas experiências, todos esses desafios que a gente faz juntas e a gente vai crescendo juntas, né? Então, parar por 30 minutos faz parte desse desafio, mas depois eu posso falar mais com vocês sobre isso, tá? Sobre esse desafio. Mas, enfim, aí depois... Deixa eu ver o que eu fiz depois que eu mostrei pra vocês. Ah, fui tomar um banho, porque, nossa, tá muito quente, gente. Tá muito calor, eu fico com vontade de tomar banho toda hora. E aí, depois do almoço, eu coloquei aquele vestidinho mais fresquinho, né? Aquele vestidinho laranja que eu tava ali na hora que eu tava lendo. Mas nem isso me refrescou. Falei, vou tomar um banho bem fresquinho. E aí, depois fui lanchar, como vocês viram. Iogurte, frutas, granola, whey. E agora eu vou fazer uma coisa, que é produzir alguns conteúdos por aqui. Eu vou aproveitar que hoje eu ainda não me maquiei, não arrumei muito bem o cabelo, assim, tava de coque até o momento. Daí eu vou aproveitar pra fazer uma maquiagem e gravar aqui pro YouTube. Tem tempo que eu não gravo vídeo de make e eu tô com vontade de gravar, então vou fazer isso agora. Vou aproveitar e gravar um penteadinho também pro Reels. E isso é o que eu vou fazer. Então eu vou focar aqui nessas gravações e depois eu volto aqui pro vlog, tá bom? Já posicionei tudo aqui pra gravar o Reels, ó, eu vou gravar pelo celular. E eu uso esse ring light, que é um ring light pequenininho, mas que é muito bom. É dessa marca aqui, ó, é a mesma marca do ring light grande que eu uso pra gravar os outros vídeos, assim, no geral. Se não me engano, eu comprei ele no site da Amazon. Vou ver se eu coloco o link pra vocês aqui na descrição. Aí esse daqui fica sempre aqui na minha penteadeira. Eu uso pra me arrumar também, pra iluminar aqui, né, pra eu conseguir me maquiar melhor. E pra produzir conteúdos também, gravar stories, gravar reels. Gosto bastante, porque aí tem um lugar certinho pro celular encaixar, a iluminação fica bem centralizada. E é isso, vou gravar o penteadinho agora. Gente, ontem depois daquela hora que eu comecei a gravar o Reels, né, que eu falei que ia produzir aqueles conteúdos, gravar aquelas coisas, eu nem gravei mais vlog pra vocês, acabei deixando o vlog de lado, mas estou de volta. Hoje é quinta-feira, 1 hora da tarde, tá um solzinho bom. Eu quero mostrar pra vocês as roupinhas do Bielzinho, que estão ali no varal. Tá muito fofo, gente, esse varal aqui nos últimos dias tá muito fofo com as roupinhas dele. A gente começou a lavar, na verdade, o que que acontece? A minha mãe ia lavar as roupas pra mim, eu tinha pedido pra ela me ajudar e tal, até mesmo pra me ajudar aqui na correria, né, pra poder aliviar aqui pra mim, né, um pouco na minha rotina. Mas aí acabou que nesses últimos dias, né, de uns dias pra cá, a moça que trabalha aqui em casa, que vinha 2 vezes na semana, tá vindo todos os dias. Ela vem, ela continua vindo as 2 vezes na semana, como ela vinha, né, pra fazer aquela faxina pesada. E aí nos outros dias ela vem só na parte da tarde, num período menor, pra me ajudar aqui com a casa, né? A ideia era que ela começasse a vir só depois que o bebê nascesse, só que realmente já tava ficando difícil conciliar tudo aqui pra mim, sabe? O meu trabalho tava tendo bastante coisa, eu tô com muita coisa acumulada, assim, de trabalho, né? Coisas que eu preciso entregar, que eu preciso produzir. Então a rotina tava ficando puxada e com o barrigão fica tudo mais difícil, né? Assim, eu falo que eu tô vivendo em slow motion, tô vivendo na câmera lenta. Tudo tem que ser um pouco mais devagar. Então eu tô tendo essa ajuda aqui a mais dela, né? E acabou que ela que lavou as roupas também do bebê. Então já tá tudo ali cheirosinho, tudo bonitinho, tudo... Eu vou mostrar pra vocês ali no varal, tá muito fofo. Então é isso, né? A gente já... Ela já começou aqui com a lavagem das roupas. E os móveis ainda não chegaram, gente. Os móveis... Eu até tava respondendo algumas perguntas aqui nos meus stories, na caixinha de perguntas. Se você não me segue lá no Instagram, me siga. E aí... Muita gente perguntando, ah, o quartinho já tá tudo pronto, nananana. E não tá pronto ainda, os móveis ainda não chegaram, mas estão com previsão de chegar hoje, amanhã ou na semana que vem. Então assim, nos próximos dias os móveis chegam, e aí depois que os móveis chegarem também, é só montar e guardar as roupas, né, organizar as coisas. Eu sei que muita gente prefere fazer tudo isso com mais antecedência, né, mas acabou enrolando mesmo e a gente tá super tranquilo, assim. Eu tô super tranquila em relação a
a isso, né? Assim, eu sei que as coisas vão chegar, claro que chegar a gente vai organizar e pronto, né? Não tem muito o que fazer. Eu acho que se a gente tivesse organizado tudo com muita antecedência, talvez eu teria ficado ansiosa, digamos assim, né? No sentido de que ia estar tudo pronto e aí eu ia ficar só esperando, tipo, ai, nossa, esse bebê tem que vir logo, entendeu? Então, é isso. Ah, e é uma coisa que muita gente sempre pergunta, né? Ah, quantas semanas você está nesse momento, não sei o que, tanana. Eu não sei se eu já falei isso nesse vlog, mas eu acho que nesse momento, eu tô com uma dúvida. Eu não sei se eu estou de 35 ainda ou se já completou 36. Eu tô com uma dúvida na minha virada de semana, que na próxima consulta com a minha médica eu vou conferir isso. Mas enfim, a média é 35 a 36 semanas. Eu tô aí nessa média. Na próxima consulta, que é semana que vem, eu vou tirar essa dúvida. Aí, como eu tava falando, né? Eu sei que tem pessoas que deixam pra organizar tudo com mais antecedência, pra deixar tudo, sei lá, pronto nas 30 semanas e tal. Só que por aqui não foi assim, né? E eu acho que se tivesse sido também, talvez eu teria ficado assim, nossa, tá tudo pronto, e agora? Cadê essa criança? Cadê esse neném? Cadê esse menino? Cadê esse Biel? Mas, então assim, eu tô bem tranquila, bem de boa. Também me perguntaram aqui na caixinha de perguntas se eu tô ansiosa, né, em relação à gravidez e tudo mais. E em relação à gravidez, gente, acho que desde o começo eu praticamente nem fiquei assim ansiosa. Eu sempre tive muito tranquila com tudo, graças a Deus. Uns dias aí atrás eu fiquei mais ansiosa em relação a coisas de trabalho mesmo, né? Me sentindo às vezes pressionada, com medo de não conseguir fazer tudo. Mas já passou, já me organizei. Acho que eu já até comentei sobre isso com vocês no vlog. E ainda mais agora que eu tô tendo essa ajuda aqui, né? Com a casa, então tá me ajudando ainda mais. Então assim, super tranquila nesse exato momento. Muito, muito tranquila. Então é isso, agora eu vou mostrar pra vocês as roupinhas ali no varal, que tá muito fofo. Meu Deus do céu, é muita fofura, é muita roupinha fofa. Gente, esse daqui eu acho que já é a última leva, digamos assim, né? Porque já lavou bastante, aqui tem mais algumas. Por exemplo, as brancas já foram todas. Ali tem umas em tom de vermelho, ó. Mas aqui eu tô vendo que tem mais as coloridinhas. É tudo muito fofinho. Ah! Gente, vocês viram o tamanho da barriga, né? Bom, então sobre as roupinhas, é isso. Fica essa coisa mais fofa no varal. E agora eu peguei aqui um livro, marca texto, caneta, porque eu vou fazer a minha leitura aqui, vou ler por 30 minutos sem parar. Aqui no vlog ontem, né, quando eu tava gravando pra vocês, eu mostrei esse momento da leitura e como que tá sendo. Essa leitura por 30 minutinhos sem parar faz parte de um desafio que eu dei pras meninas lá no nosso grupo do Clube da Autoestima. A gente tem um grupo exclusivo no Telegram e a gente fica conversando, a gente fica se falando, trocando experiências. E eu propus um desafio de 7 dias. É um desafio simples, muito prático mesmo, muito palpável e muito eficaz, né? Apesar de ser algo simples, é algo que vai gerar mudança e a gente já tem visto essas mudanças nas nossas vidas. E aí, o que que é o desafio, basicamente, né? O nome do desafio se chama Um Pouco Todo Dia, porque tem uma frase que eu gosto muito que diz assim: já paraste a considerar a enorme soma que podem vir a dar muitos poucos? Então, às vezes a gente menospreza as coisas pequenas, aquilo que é pequeno mesmo, né, que parece ser pouco, mas a gente esquece que a soma de muitos poucos é uma enorme soma, né, dá uma coisa grande. Então, uma coisa pequena, seja ela boa ou ruim, feita várias vezes, pode ter um impacto muito grande. Então, o Clube da Autoestima tem muito essa metodologia, assim, de coisas pequenas, coisas práticas, e aí, pensando nisso, eu lancei esse desafio lá no nosso grupo do Telegram. Então, a ideia é escolher uma coisinha só, né, uma coisa simples pra você fazer durante 7 dias. Então, todos os dias, né, durante esses 7 dias,
dias, é só uma semana, você vai fazer aquela coisa que você se comprometeu a fazer. Então, o que eu me comprometi a fazer é parar tudo, né? Desligar o celular, desligar a internet do celular e focar por 30 minutos na leitura. Era algo que eu tava precisando muito fazer, eu tava andando muito dispersa na leitura de livro, então eu falei, vou participar de fato do desafio, né? Vou me comprometer a fazer isso, porque eu tenho certeza que no final desses 7 dias, dessa semana, eu vou ter conseguido avançar muito na leitura, né? O que que são 30 minutos? 30 minutos é pouco, eu perco 30 minutos, sei lá, mexendo com besteira, com coisa à toa no celular, né? Eu me propus a fazer isso, mas tem várias coisas que as meninas se propuseram a fazer, né? Muitas escolheram fazer alguma coisa relacionada à leitura também, outras se propuseram a acordar um pouco mais cedo, então elas mandam um print lá da tela do celular, do despertador, mandam foto do céu, outras se comprometeram a fazer exercício físico, outras a se arrumarem todos os dias, enfim. É realmente uma troca muito legal que a gente tá tendo no grupo e a gente tá podendo ver, assim, na prática, a importância das pequenas coisas. Isso porque hoje é o segundo dia do desafio, né? Então vamos ver o quão maravilhoso vai ser quando chegar no final, né? Eu tenho certeza que a gente vai olhar pra trás e pensar, caramba, uma coisa tão pequena, tão simples, mas que feita todos os dias teve um impacto muito grande. Então, quis compartilhar isso com vocês aqui nesse vlog pra falar pra vocês da importância das pequenas coisas, dos muitos poucos. Nunca se esqueçam disso. A nossa vida, ela é uma enorme soma de muitos poucos. Essa frase, ela define o que é a nossa vida. A nossa vida é a soma de segundos, milésimos, minutos, horas, enfim, tudo isso, né? Cada pequeno momento que a gente vai vivendo, no final das contas, é a nossa vida. Então, como a gente tem vivido cada pequeno momento, né? Como a gente tem feito cada pequena coisa? Isso é a nossa vida, né? O momento presente é que é a nossa vida. A gente só tem o hoje, a gente só tem o momento presente. Já dizia uma amiga, inclusive, amanhã é dia dessa minha amiga. Hoje é dia 30 de setembro. Algumas de vocês aí vão saber de quem que eu tô falando. Mas, enfim, a gente só tem o hoje, a gente só tem o momento presente. Então, a gente tem que aproveitar bem esses pequenos momentos, cada instante mesmo do nosso dia, porque é isso que é a nossa vida. É essa enorme soma desses muitos poucos. E aí, eu também quis trazer essa reflexão aqui pra convidar vocês a participarem do Clube da Autoestima, né? Eu sei que muitas, às vezes, pensam, não, será que o clube é pra mim? Será que vale a pena a assinatura e tudo mais? Eu sei que muitas pensam assim, ah, mas são aulas quinzenais, eu não sei se eu vou ter tempo pra assistir, não sei se eu vou ter paciência de assistir, não sei se eu quero, né, ficar. Não, mas o clube, ele é algo prático também, sabe? Ele é algo que sei lá, as aulas, por exemplo, vocês podem baixar e assistir offline quando vocês quiserem. Então, enquanto você tá, sei lá, lavando roupa, lavando vasilha, arrumando a casa, arrumando a unha, fazendo uma caminhada, indo pro trabalho, você pode ir ouvindo uma aula, sabe? Então é algo bem prático e tem esses exercícios práticos, né? Tem o grupo, tem os materiais de apoio que você pode imprimir, você pode anotar, tem exercícios. Então é algo bem prático mesmo, sabe? É algo que você vai ver a diferença na sua vida. Não é uma coisa que vai ficar no abstrato, assim, né? Por mais que quando se fala de autoestima, a gente pensa que é algo muito abstrato, mas é algo que você vai ver a diferença concreta, assim, a partir do momento que você entrar no clube, sabe? E for colocando as coisas em prática, né? Tem que pôr em prática, tem que fazer. Então é isso, eu convido vocês a entrarem pro clube, viu? Eu vou deixar o link aqui na descrição, como sempre, e a gente espera vocês lá. Então agora eu vou aqui pro meu momento de leitura, e esse vlog vai ficando por aqui. Me contem aqui nos comentários o que vocês mais gostaram de acompanhar, se foi um pouco, né, eu cozinhando, fazendo almoço, se foi essa reflexão aqui sobre os muitos poucos, se foram as roupinhas do bebê, me contem tudo aqui nos comentários. E é isso, um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!